Estamos aqui em Foz do Iguaçu, no Clube de Paraquedismo. Olá, pessoal da Gruber Contabilidade. Hoje eu vou fazer um sorteio meio diferente. Nós vamos ter 10 paraquedistas que vão tirar 10 números de dentro do saquinho. Os dois paraquedistas que pousarem mais perto de mim vão ser os ganhadores aí do nosso voo promocional aí dentro da Gruber. Tá ok? Então vamos lá, até daqui a pouco. Bora lá? Bora voar, galera! Bom, então, nós vamos fazer um pré-sorteio. São 10 paraquedistas que vão saltar agora. Então cada um deles vai pegar um número dos 80 da Gruber Contabilidade. E os dois paraquedistas que pousarem mais perto de mim da pista vão ser as duas pessoas que eles estão representando o número, que vão fazer o voo duplo na Caju Brasil, aí na Grameira Santa Helena, em Toledo, próximo final de semana. Vamos lá, um abraço. Qual é o seu nome? É Eliseu. Eliseu, número 10. Isso. 62 Camargo. 62 Camargo. 77 Alan. 50 Márcio. 1 Newton. 1 Newton. 9 Batista. 9 Batista. Vai lá, Diego. 46, Diego. Vote em mim. 5, Beto Calegaro. Calma aí, gente. Aragão, 52. Vai. Rony, 17. Tamo aí, vem aí, galera. Skydive Foz, uhul. Vamos lá, pessoal da Gruber Contabilidade, o pessoal já está no ar, já abriga os paraquedas e estão vindo para o pouso. Vamos ver quem ganhou aí os dois voos com o Caju, beleza? Uhul! Esse aqui, esse foi o mais perto. Ele ganhou! Esse aí ganhou o prêmio! Diego! Diego, número 46, foi o mais próximo. Opa! Luciano foi o mais próximo! Eliseu, qual o número que você tirou? 10? 10 e o reserva. 10 e o reserva! Beleza, como a galera da Gruber é gente boa, a gente vai sortear mais um, que foi o terceiro mais próximo. Fala aí! Número 1, Newton. Ah, valeu, brother! Skydive Foz, Caju Brasil.